pessoal, agora eu vou usar aqui a nossa Power Dose que, com kit CCRP, que inclusive em breve será de promoção. Compre um e ganhe outro kit. Ó, eu vou colocar aqui 10 ml do ponto 3, que é o nosso óleo puro de argan. Vou colocar no nosso ponto 1, que é o nosso tratamento instantâneo. Ele retoma a estrutura do cabelo na hora, pessoal. É incrível. Vou colocar aqui. E agora o nosso ponto 2, que é o nosso tratamento parte externa, que normaliza o pH também. Tratamento fantástico. Só que, porém, pessoal, eu coloquei 10 ml do ponto 3, 10 ml do ponto 1 e do ponto 2 eu tô colocando 20, ó. Sempre o ponto 2 eu coloco em maior percentual. 10 ml do ponto 3, 10 ml do ponto 1 e 20 do ponto 2, que é o nosso CCRP fantástico aí pra vocês, ó. Agora eu tô misturando. Agora eu vou aplicar aqui no cabelo da minha cliente. Ó, pessoal, ela tinha umas mechas na ponta. Tá só um pouquinho sensível. Foca bem, pessoal, vê. Ó. Foca no cabelo. Tá só um pouquinho sensível. Então eu vou aplicar aqui o tratamento no cabelo dela, ó. Afasta um pouquinho a câmera. Ó. Apliquei. Afasta mais a câmera pra pegar mais o cabelo. Cabelo novo. Ó, pessoal, apliquei na mecha. Chega aqui bem de pertinho, pessoal, ver. Olha só o brilho desse cabelo, ó. Olha isso. É instantâneo o tratamento acontecendo, ó. Ó. Aqui uma mecha ainda que eu não apliquei, ó. Ó, mecha ainda que eu não apliquei. E aqui a mecha que eu já apliquei, ó. Vou pegar uma mecha mais fina. Então é isso, agora eu vou aplicar em todo o cabelo dela e já já eu volto com mais do passo a passo.